Sejam bem-vindos ao Estádio Algarve. É a Sport TV transmitir mais um encontro de pré-temporada. Vamos cada vez mais entrando a fundo também na pré-época 2023-2024, acompanhando não só as equipas portuguesas, como também clubes europeus de outras nacionalidades e também clubes fora do velho continente, de outras latitudes e longitudes, não as do velho continente. É o caso da formação saudita do Al Nassr, que está a estagiar em território português e em concreto aqui no sul do país, no Algarve, desde o passado dia 4 de julho, um estágio de 3 semanas em que aproveita a equipa que desde há pouco tempo é orientada pelo português Luís Castro para fazer vários jogos de preparação. Já esteve em ação em Albufeira na última segunda-feira, frente ao Alverca, equipa da Liga 3 do futebol português, e hoje vai defrontar um dos principais emblemas aqui do Algarve, o Sporting Clube Farense, que conseguiu, como sabemos, garantir o regresso à Primeira Liga Portuguesa de Futebol. Foi segundo classificado do último campeonato da Segunda Liga, o Farense, e conseguiu garantir o regresso 2 anos depois à Primeira Liga. Já teve a equipa do José Mota 2 testes à porta fechada, um frente à equipa sub-23 do próprio Farense, outro frente ao Wolverhampton, e hoje é o primeiro jogo com público no qual o Farense vai participar nesta pré-temporada, e logo um jogo muito mediático porque encerra aqui a presença em campo da equipa do Al Nassr, onde joga Cristiano Ronaldo, que hoje já vai estar aqui no estádio, já está aqui no estádio, ao contrário daquilo que sucedeu na última segunda-feira em Albufeira, apesar de não ir fazer ainda parte das escolhas de Luís Castro para este desafio. O desafio vai ser dirigido pelo árbitro Ricardo Paixinho, ele vai ser auxiliado por Hugo Ribeiro e por Nuno Pires. Diogo Rosa é o quarto árbitro para este jogo entre os sauditas do Al Nassr e a equipa do Sporting Clube Farense. O conjunto orientado por José Mota, que vai apresentar uma equipa forte, com muitas semelhanças à equipa base, eu diria, da última temporada, que vai incluir este 11 que aqui estamos já a ver a posar para a fotografia, 2 das 5 novidades. Do plantel do Farense, que para já foram garantidas pelos responsáveis dos Leões de Faro. 2 das 5 caras novas vão a jogo. O guarda-redes Seixas Vizela, Luís Filipe, e o lateral-direito Fran Delgado, que vem do Betis de Sevilha. Depois, no restante, temos para formar o eixo defensivo Gonçalo Silva e Isaac Muscat. Talocha, o defesa esquerdo. No meio-campo, como estamos a ver, Cláudio Falcão, também Fabrício Isidoro, que é o capitão da equipa, e Matheus Oliveira, médio ofensivo. No ataque, Marco Matias, Elvis Baldé e também Rui Costa. Do outro lado, do lado da equipa que desde há pouco tempo é orientada por Luís Castro, que deixou o projeto que tinha no Brasil ao serviço do Botafogo, atual líder do campeonato brasileiro, para encarar agora esta realidade do futebol saudita e este projeto do Al Nassr. Luís Castro apresenta na baliza Nawaf, depois no setor defensivo Sultan, é o lateral direito e é também o capitão. Centrais, Ali Lajami e também Al Amri. O lateral esquerdo é o Costa Marfinense, que passou pelo Vitória Sport Clube, pelo Vitória de Guimarães, Gislain Konan. No meio campo vão estar Abdul Al Kaibari e também Majid. Depois com Ayman Yaya, um dos médios ala, o outro é Abdul Garib. E lá na frente Anderson Talisca e também vai jogar hoje Meshari Al Nemer. É uma equipa muito parecida com aquela que o Luís Castro apresentou na segunda-feira frente ao Alverca, apenas com uma alteração no 11 inicial, a saída de Abdul Fattah Adam, que tinha sido titular no ataque do Al Nassr nesse jogo, e hoje joga o camisola número 30, Meshari Al Nemer. O jogo começa já com o Farense a conquistar um pontapé de canto. Vemos Matheus Oliveira a colocar a bola no sítio para cobrar este primeiro canto do encontro aos 37 segundos. Bola cruzada, também lá estava Talisca para tentar dar uma ajuda, antecipou um colega de equipa para tirar ali do interior da área do Al Nassr. Luís Catarino é o comentador para este jogo. Luís, bem-vindo então também aqui a esta transmissão. Um teste muito interessante para a equipa do Farense, numa altura em que Marco Matias é apanhado em posição irregular. Um Farense que já se testou também há poucos dias frente aos ingleses do Wolverhampton num encontro que decorreu à porta fechada. E o segundo jogo que o Al Nassr cumpre aqui neste estágio algarvio, depois dessa partida a que já fiz referência frente ao Alverca na segunda-feira, que terminou com vitória dos comandados de Luís Castro por 2-0. Boa tarde novamente, Sérgio. É isso mesmo. E, portanto, a lógica é o Al Nassr, isto na perspectiva da equipa do Luís Castro, ir ganhando mais andamento
e com mais desenvolvimento em relação àquilo que o Luís Castro vai desenvolvendo em Albufeira, onde estão a estagiar. Portanto, os jogadores também vão percebendo gradualmente aquilo que o treinador pretende deles, medirem melhor as distâncias no posicionamento com e sem bola. Portanto, devagarinho, a equipa vai começando a perceber essas ideias. E tenta o ataque, agora com aquele cruzamento a não entrar, ainda conseguiu reagir a tempo ali, Fran Delgado, que é uma das novidades então no Farense, um dos 5 reforços já garantidos, caras novos, jogadores que não estavam no plantel na temporada passada, veio do Betis de Sevilha, Fran Delgado, tem aqui o número 2 dos Leões de Faro, e há pouco a conseguir importunar e a conseguir interceptar aquele cruzamento de Gislain Conan. Em relação à equipa do Farense, o José Mota mantém o sistema tático que vigorou na época passada, quando o Mota pegou na equipa 4-3-3, portanto com o Falcão como pêndulo da equipa, como âncora do meio campo, o Isidoro à direita dele, o Matheus Oliveira com uma vertente mais criativa como interior esquerdo. Isto porque o Vítor está hoje no banco. Agora vai tentar pressionar ali o guarda-redes do Farense. Você vai ter que ter a atenção redobrada, porque o ponta de lança do Almácer é velocíssimo, o Michário, portanto aperta logo e... É a tal novidade que falávamos, não é? Sim. Tu estiveste nos comentários também ao jogo entre o Al-Nassr e o Alverca, na última segunda-feira em Albufeira, aqui no Algarve também, mas não no local onde nos encontramos hoje, e foi então Meshari aí utilizado no decorrer da partida, e hoje salta para a titularidade em vez de Adam. A equipa de Luís Castro tenta novamente o ataque, ali através de um dos jogadores que nos habituamos a ver na última temporada, através também das transmissões que as Sport TV foi levando para o nosso país, foi trazendo para o nosso país, da Liga Saudita, em concreto os jogos do Al-Nassr. É um dos jogadores mais evoluídos, mais irrequietos, mais tecnicistas, mais rápidos também do Al-Nassr, e hoje marca presença novamente no 11, agora comandado por Luís Castro. Do lado esquerdo do ataque é o Garib. Sim, o Garib é o melhor driblador que costuma atuar do lado esquerdo, ele é destro, portanto entra muito bem também em direção à baliza. Mas esta concorrência para a posição de ponta-lança vai ser interessante, já lá vamos. Porque o Talisca seca com a bola e na ausência de Ronaldo do jogo, Talisca é a principal figura e marca! É o golo do Al-Nassr com Anderson Talisca aos 4 minutos a fazer 1-0, pegou na bola, foi até perto da área do Farense, fletiu ali um bocadinho mais para dentro e depois o remate e o guarda-redes, ex-Vizela, Luís Filipe, não conseguiu deter, 1-0 para a equipa saudita. É, Talisca é a referência do ataque desta equipa da Arábia Saudita, o segundo melhor marcador do campeonato na época passada, do campeonato saudita. Aqui também a jogada individual, já também conhecidos adeptos portugueses, o seu pé esquerdo também quando esteve ao serviço do Benfica, e a inaugurar o marcador, remate forte, ainda assim não sei se nas imagens, talvez um dos reforços da época do Farense pudesse ter feito melhor. Luís Filipe, a bola bateu-lhe à frente e traiu a trajetória. Ele tinha o Gonçalo Silva à frente dele, portanto é possível que ele estivesse mal posicionado, se calhar um passo para a direita tinha feito com que ele visse o momento em que a bola parte, mas inicialmente é um passo mal efetuado pelo Muscat, e a partir daí depois o Talisca faz jogo com o Ayman Yaya, e depois, como o Sérgio também referiu, ele entrou muito bem a partir do corredor centro-direito para rematar com o pé esquerdo, e ele contra o Alverca tinha feito um golo e uma assistência. Sim, era isso que eu agora ia dizer, lembrando esse jogo da última segunda-feira. Talisca, seja em época já a valer, seja em pré-época, é caso para dizer que não brinca em serviço. Esteve em grande frente ao Alverca e hoje aqui já marcou. Agora é o Farense, tenta responder Marco Matias, e este foi um grande jogador do Farense na última temporada, o experiente Marco Matias ganha o segundo canto para a equipa de José Mota nestes primeiros minutos do jogo. É também boa forma, já um jogador muito experiente. No ano passado foi o rei das assistências no campeonato da 2ª Liga, e aqui a mostrar também que está a entrar com muita vontade nesta pré-época. Está aí para as curvas, continua aí para as curvas, certamente para fazer mais uma grande campanha no Farense agora na 1ª Liga. Marco Matias. O Lajami foi com o Rui Costa até ao fim, e depois o Sultano ficou para trás. E o Marco Matias é sem dúvida um jogador importantíssimo e entrou muito bem, aproveitando o contramovimento do Rui Costa. Fez parte do 11 do ano da 2ª Liga, da época passada, da Liga Portugal SAB-SEG. Foi só, e este só entre aspas, 8 vezes eleito melhor em campo nos jogos do Farense da última época na 2ª Liga. Marco Matias, o extremo de 34 anos de idade, avança para a 2ª época ao serviço do Sporting Clube Farense. Renovou por mais um ano. Aliás, o Farense, falaremos disso também durante esta transmissão, já teve cuidado, logo após o término da última temporada, de acertar a renovação de contrato com uma série de jogadores que considera importantes agora para a abordagem do clube neste regresso ao principal escalão do futebol português. E uma dessas renovações de contrato tem a ver exatamente com o Marco Matias.
Para além das caras novas que já garantiu, também iremos lançar e iremos vê-las. Duas delas estão em campo. Já aqui destacamos o guarda-redes Luís Filipe e também o Fran Delgado. Os outros três, as outras três contratações estão no banco de suplentes e muito provavelmente terão oportunidade também no decorrer deste desafio do Al Nassr de poderem ter também alguns minutos de jogo. Agora Sultan é o lateral direito, é o capitão na ausência de Cristiano Ronaldo. Está também com a equipa desta vez, mas não consta da ficha de jogo. Ele e Marcelo Brozovic, o médio croata, ex-Inter de Milão, para já a grande contratação do Al Nassr para esta época. Marcelo Brozovic também só chegou há poucos dias ao estágio aqui no Algarve e hoje ainda não é a opção para o jogo, apesar de aqui estar. Al Nassr tenta o ataque, mas agora há o desequilíbrio do lateral esquerdo, do Ghislain Conan. Tenta sair a jogar o Farense, ali fica condicionado aquele espaço bastante pela equipa da capital da Arábia Saudita, pelo emblema da cidade de Riad. Aqui percebe-se que o Cláudio Falcão vai tentar apartar bastante o Anderson Talisca, que coexistem em zonas semelhantes do campo. Portanto, neste 4-3-3 do José Mota, o Falcão fica mais atrás no meio campo e o Talisca vai andar muito perto dele. Kassim Al-Lajani, ali com o Matheus Oliveira por perto. Fazer a bola ir até aos pés de um dos médios, o Majid, o número 8. Sim, isto é habitual. Vimos isto com o Alverca, o Al-Kaibari recua em construção para perto dos dois centrais, do Alamar e do Lajami, que é o cenário que é possível que o Brozovic venha a fazer. É, mas agora perdeu a bola, fez ali um mau passo também a equipa do Al-Nassr. Vamos ver se aproveita. Grande jogada, pode ser golo, Marco Matias, golo! É o empate para o Farense, Marco Matias. 8 minutos e o jogo volta a ficar empatado. Empatado agora a um golo. As principais figuras das respectivas equipas já picando o ponto. Talisca para a equipa do Al Nassr e agora Marco Matias para o conjunto do Farense. Após uma boa arrancada ali de Elis Baldé, a passar para alguns adversários em velocidade e a colocar em Marco Matias. Não perdoou Marco Matias, ele que já jogou numa posição diferente no terreno. Agora aqui do lado esquerdo do ataque, com o remate certeiro, a restabelecer a igualdade. E acaso para dizer, Sérgio, que temos jogo. 8 minutos, 2 golos no marcador. Foi muito bom o movimento do Rui Costa. Ele faz ali uma desmarcação que empurra a defesa do Al Nassr e abre linha para o Elis Baldé entregar ao Marco Matias. É muito bom. Destacaste o homem que foi importante sem bola e, obviamente, não podemos campear através destas repetições. Luís, também o homem que foi importante com bola no abrir caminho desta jogada. Foi uma arrancada aqui muito boa do Elis Baldé. Sim, o Elis Baldé oferece esse parâmetro da velocidade encostado ao lado direito. Ele ataca bem linha de fundo e dá um arranque com mais vertigem. E sem dúvida que o Rui Costa, aliás, quando fazia dupla com o Pedro Henrique ou com o Lucão, o Rui Costa podia fazer de segundo avançado. É um atacante que protagoniza movimentos de médio ofensivo, de segundo avançado. Curiosamente saíram ambos, não é? São duas das saídas do plantel do Farense, os dois avançados de que falavas, o Lucão e o Pedro Henrique. O Lucão estava emprestado e o Pedro Henrique agora foi para o futebol polaco e foi um jogador, não só na época passada, mas nas últimas épocas, importante pelo número de golos que marcava na equipa do Farense. Claro, e por isso o Farense vai contratar ainda gente para a frente, para a posição de ponta-lança, presume-se. Mas o Rui Costa, para dominar aquela posição do centro do ataque, é muito nesta base de movimentos, de participação indireta, para que outros à volta dele, neste caso o Baldé e o Marco Matias, consigam ter também participação direta nos gols. E este foi um bom exemplo. O Marco Matias, que na época passada fez 11 assistências na segunda divisão, mas também a marcar, ele faz a diferença. E no total da época conseguiu 14 assistências para golo. Foram 5 golos e 11 assistências na segunda liga, 7 golos e 14 assistências no total da época nas várias competições para o extremo Marco Matias, que conseguiu então restabelecer a igualdade para a equipa do Farense, passados 4 ou 5 minutos depois de Talisca ter feito 1-0 para o Al Nassr. Sérgio, se havia dúvidas se na maior parte das pessoas da bancada tinham vindo ver Cristiano Ronaldo, o barulho que se fez depois do gol do Farense e o apoio que se faz ouvir, mostra-se que a larga maioria são adeptos do Farense que vieram ver aqui a sua equipa ao estádio Algarve. Olha, está uma excelente casa. Obviamente as bancadas superiores não estão abertas ao público, mas as bancadas inferiores não estão lotadas, mas estão com muita, muita gente, quer a bancada por baixo de nós, quer a bancada do outro lado. Atenção ainda ao Farense, uma vez mais, Elis Baldé vai fazer o segundo, acontece o corte praticamente em cima da linha de baliza a impedir Elis Baldé de colocar o Farense a ganhar. Mas isto resulta de uma má ligação do Al Nassr para o Talisca, porque aquela zona onde o Cláudio Falcão pressiona é uma zona muito intensificada pelo José Mota, por isso o Talisca, para receber a bola, tem que fazer os movimentos no tempo certo, às vezes até descair para o flanco, como está aqui a acontecer, está na base do plano.
Bem a reação do Farense ao golo que sofreu aos 4 minutos. Mas ainda há pouco falávamos na questão do Brozovic que vai entrar de caras no meio-campo do Al-Nassr. E essa função, que eu presumo que venha a ser do Brozovic, está a ser desempenhada pelo Al-Kaibari. E foi ele que também não conseguiu fazer bem aquela ligação. Esteve na gênese do gol do Farense, na resposta. Vê-se sempre o 17 a baixar mais para perto dos centrais. Este tem a bola. Agora ali tentava atacar já Marco Matias para retirar a iniciativa de jogo à equipa do Al-Nassr. Lançou Majid, ainda o toque também de Sultan Al-Ghanem. Talisca, grande passe de Talisca com o pé esquerdo que faz maravilhas por parte do jogador brasileiro que atuou em Portugal ao serviço do Benfica e que vai agora avançar para a terceira época na Arábia Saudita em representação do Al-Nassr Futebol Clube. Matheus Oliveira. Talisca vem sendo o melhor marcador da equipa, 22 golos na primeira época ao serviço do Al-Nassr e 21 golos na segunda época, a época passada. Nesta pré-temporada também já está a marcar, porque já marcou nos dois jogos para já que a equipa do Al-Nassr realiza aqui no sul de Portugal, frente ao Alver, com um golo e uma assistência, como já falamos, e hoje aqui também a fazer 1-0 neste encontro frente ao Farense. Revemos aquela possibilidade há pouco que Elvis Baldé teve para marcar, ainda consegue o central Kassim Al-Lajani fazer o corte. O Elvis Baldé vai ter uma luta interessante nesta temporada com o Christine Ponde, sobretudo para aquela posição do lado direito do ataque. Bola empurrada de primeira para Talisca. Já havia a desmarcação, a tentativa de desmarcação do Mechari. Talisca, lance individual. Agora sim, deu para a ponta de lança. O remate encaixa. Encaixa aqui, conseguindo fazer esta na defesa, o guarda-redes Luís Filipe. É remate Mechari de primeira, ali a tentar surpreender o reforço para a baliza do Farense. Luís Filipe encaixou com segurança o remate do avançado. São estas conexões que agora vão acontecendo cada vez melhor na equipa do Al-Nassr. Portanto, o Al-Amri, que é o central que melhor sai para o jogo, conecta com o Majid Al-Sulayem, também liga bem do ponto de vista do passe. E o Talisca sempre com naturalidade para receber a bola por fora do trinco adversário. Agora vai haver falta sobre o Marco Matias, cometida ali por um dos médios centro da equipa do Al-Nassr, o Abdul Al-Kaibari. Joga Talosha. Lateral esquerdo, ele também apareceu por vezes a jogar a defesa direito, lateral direito, na última temporada. Gonçalo Silva e Isaac Muscat. Muscat foi um dos últimos, ou terá sido mesmo o último, a incorporar-se aqui também nos trabalhos da equipa do Farense, o central internacional pela seleção de Malta. Agora a perda de bola de Elvis Baldé. Se o Muscat estava a jogar, por exemplo, contra a Inglaterra na qualificação para o Europeu, tinha o Saka, o Harry Kane, o Rashford. E ele é um ex-jogador do Casa Pia, que vai ser o primeiro adversário no campeonato. Exatamente. Sendo que ainda antes disso, o Farense tem, e é já no próximo fim de semana, não obviamente neste fim de semana que estamos a entrar, mas no outro, vai ter o primeiro compromisso oficial da temporada, não é ainda para o campeonato, para a Liga, é para a primeira eliminatória da Taça da Liga, e curiosamente vai ser um jogo frente ao Moreirense, e é curioso porque foram os dois primeiros classificados da última edição da Segunda Liga. Moreirense e Farense vão estar frente a frente no dia 23 de julho, domingo, deste domingo a 8 dias, na primeira eliminatória da Taça da Liga. Duas equipas que subiram divisão e que terminaram nos dois primeiros lugares da segunda liga na última temporada e depois acabaram por ser acompanhadas, como nos lembramos, pelo Estrela da Amadora, que foi terceiro classificado, mas nesse play-off frente ao Marítimo da primeira liga levou a melhor e, portanto, mais uma vez e pelo terceiro ano consecutivo foram três equipas da segunda liga a subir ao principal escalão do futebol português, neste caso o Moreirense, o Farense, de forma direta, e o Estrela no play-off. Aquela imagem que vimos da repetição do remate do Mechari. Ele e o Abdul Fattah Adam, nesta pré-temporada, assumem-se como os protagonistas para poder ser a sombra mais direta do Cristiano Ronaldo, para a posição de ponta-lança. Agora solta-se bem para o ataque. Matheus Oliveira consegue ainda acertar naquela bola, mas levantou muito e a bola, o tempo que demorou a cair, permitiu também ao guarda-redes do Al-Nassr, Nawaf, enquadrar-se com a bola, com o lance e poder agarrar.
É, tentou fazer ali um chapéu, mas o chapéu levava uma aba grande demais, levou muito tempo a baixar a bola, deu tempo para o guarda-redes saudita chegar à bola. Matheus Oliveira, que foi uma das figuras de destaque na segunda metade do campeonato do Farense, ele foi reforço de inverno e com a chegada de José Mota afirmou-se, e de que maneira, no 11 inicial da equipa algarvia. É bem observado, foi um jogador importante na segunda metade da época, depois de ter deixado o Mafra para vir então aqui para o Algarve representar o Farense. Matheus Oliveira, grande passe, este pode ser o segundo da equipa do Al-Nassr, rematou cruzado ali, mas muito torto, o Ayman Yahya. Sim, mas também no tempo certo o Al-Sulayem levanta a bola. Cá está a qualidade de passe do camisola 8 do Al-Nassr, com alguma distância entre os defensores, neste caso o Talocha, para o Gonçalo Silva, porque o Muscato não estava diretamente naquela posição, e o Ayman Yahya também entra diretamente na aproximação à baliza. Portanto, os extremos do Al-Nassr vão tendo esta versatilidade para juntarem-se ao meio para elaborar a construção, mas também para atacar mais diretamente a baliza. Não dar sempre do mesmo, poderem especular um bocadinho com a estratégia. Equilíbrio não só ao nível do resultado, um igual, mas também ao nível dos remates, como nos indicava a estatística, 3 remates conseguidos já pelo Al-Nassr e 3 remates também para a equipa do Farense nestes primeiros 17 minutos aqui no estádio Algarve, com muito público nas bancadas. Zach Muscat conseguiu entregar para Marco Matias, estava ali já com um adversário por perto, deixou aquela bola para o Matheus Oliveira. A partir dos centrais, da zona dos centrais, procura iniciar uma vez mais a fase de construção de jogo. O conjunto de José Mota, foi Gonçalo Silva a lançar para a subida no terreno agora do capitão Fabrício Isidoro. Pode responder o Al-Nassr, é Talisca. Sobre ele anda o Cláudio Falcão, brasileiro contra brasileiro. Libertou bem para a esquerda, Talisca para o Conan. Tenta aquela devolução, tenta entrar também naquele espaço vazio o Talisca, mas vai lá primeiro ganhar para o Farense o Gonçalo Silva. Muscat, Matheus Oliveira, saiu meio transviado este passo do Matheus, ainda tenta ir buscar aquela bola, mas já não consegue. O Talocha vai ser lançamento de linha lateral favorável à equipa do Luís Castro. José Mota, que vemos ali na imagem, já treinou num país árabe, na Tunísia, foi pouco tempo, mas foi. Naquele 11 do ano da segunda liga, onde esteve o Marco Matias, como já referiste, esteve também o Abner, que saiu o lateral esquerdo, foi para a Bélgica. Algumas saídas importantes do Farense, o Abner, que o Luís Catarino falava, o defesa lateral, o Marcos Paulo, do meio campo, foi para o Paços Ferreira, o Pedro Henrique, ponta de lança, foi para o futebol polaco. E depois também, Rafael defende, já um veterano guarda-redes, mas que na época passada ainda fez para aí metade dos jogos do Farense, na baliza do Farense, dividindo a titularidade com o Ricardo Velho. Rafael defende também a deixar, são adiante algumas saídas e olhando para a utilização que tiveram na época passada, são, digamos, estes os nomes de algumas das saídas mais importantes. Depois já fomos aqui também do Lucão, da zona de ataque, também deixou o clube. E atrás o Robson, que era um central muito experiente, com boa saída para o ataque. Era também uma das boas alternativas, por isso, para o setor recuado da equipa do Farense na última temporada. Falta sobre o Matheus Oliveira. Livre, favorável ao conjunto português. Aqui revemos essa situação com a abordagem faltosa do Ali Ladjani. Sim, o Ladjani que está como central direito. Aqui é que eu acho que também há margem para o Luís Castro reforçar o plantel no eixo de defesa sem o Álvaro González. Portanto, veremos se há alguma aquisição internacional nesse sentido. Álvaro González, o central espanhol, ex-antigo jogador de Marseille, entre outros clubes, mas antes da Arábia Saudita e ter passado apenas um ano, uma época ao serviço do Al-Nassr, tinha jogado no Marseille. Álvaro González deixou também os quadros do clube saudita. Árbitro assistente a indicar posição de fora de jogo. Elvis Baldi ainda foi buscar aquela bola, mas a situação anulada. Falta favorável, por isso, ao conjunto de Luís Castro. Principais saídas do Al-Nassr, de facto, Álvaro González, o central espanhol, e depois também do meio-campo brasileiro, Luís Gustavo, também outro elemento que se destaca e que esteve apenas uma temporada na Arábia Saudita ao serviço do Al-Nassr. Para já são as grandes mudanças em termos de saídas do plantel da época passada. Sim, e embora não tenham muita expressão, mas as saídas do Diego Rossi e ao ausência deste estágio de pré-época do Macharipov abrem vaga para 2 estrangeiros. Na Arábia Saudita podem... São 7 ou 8, não é? 8 inscritos, 7 podem ir a jogo.
E há muita expectativa ainda, e ainda hoje voltaram a surgir notícias a propósito do interesse em Otávio do Futebol Clube do Porto, de poder até já haver acordo entre o Al Nassr e o jogador, faltando agora, obviamente, o acordo com o Futebol Clube do Porto, mas tem sido um dos nomes mais falados para poder reforçar o elenco agora às ordens de Luís Castro, numa altura em que o clube, também como já foi noticiado nestes últimos dias, até está impedido pela FIFA de inscrever novos jogadores devido a um castigo aplicado na sequência de dívidas por liquidar ao Leicester City de Inglaterra, relativas ainda a uma transferência antiga do nigeriano avançado Ahmed Musa. É uma transferência relativa a 2018, estamos a falar dos objetivos, 460 mil euros mais juros, portanto entende-se que essa dívida vai ser saudada rapidamente. Até porque já foi buscar o Marcelo Brozovic por cerca de 18 milhões de euros ao Inter de Milão, depois de 8 anos e meio em Itália ao serviço do Inter, é um jogador importantíssimo também, como sabemos, na seleção da Croácia, que ainda recentemente foi vice-campeã da UEFA Nations League. Marcelo Brozovic é mais uma grande estrela internacional a ir para o Médio Oriente e, neste caso, a ir para o Al Nassr. Está aqui também hoje, teve muito tempo no banco, no aquecimento ao lado de Cristiano Ronaldo, mas hoje ainda não vai ter os primeiros minutos com a camisola do Al Nassr, que ganha este livre já perto da área do Farense e em zona frontal à baliza, defendida por Luís Filipe. Foi uma grande arrancada do Alamri, o central. Ele de facto sai muito bem para o ataque, seja a qualidade de passe ou a transportar. O Falcão fez falta. É verdade que acerta na bola, mas também derruba o jogador que tinha ganho a frente. Aqui passou o Talisca a bater. Ele já está com bola nas mãos. Ou podia ser este também. Temos então Cristiano Ronaldo e Marcelo Brozovic. Estiveram muito tempo no período de aquecimento das equipas lá embaixo no relvado, sentados no banco. Agora estão na bancada. Vi-se rapidamente, mas parece-me que também estava o Zequinha no plano, à direita. Estava lá também o Semedo, velho conhecido e velho amigo de Ronaldo, que agora integra também aqui esta estrutura que acompanha o Al Nassr, o José Semedo. Esta tem que ser Talisca. Já marcou aos 4 minutos, fez 1-0, depois aos 9, já a entrada para o 9º minuto de jogo, Marco Matias fez o golo do Farense. Vamos ver este pontapé livre para a equipa saudita, pé esquerdo de Talisca, grande golo! Grande golo de Talisca! E não é preciso esperar pela época, pelos jogos a valer, para de facto vir ao de cima esta imensa qualidade deste jogador que andou pouco tempo pelo futebol português, Anderson Talisca. É de craque este remate ali no ângulo direito da baliza defendida por Luís Filipe. Pouco podia fazer porque a bola foi mesmo direitinho ao ângulo. Remate muito forte e colocado do ex-jogador do Benfica, Talisca, que a brincar, leva já 3 golos em 2 jogos de pré-época. Está em forma o avançado saudita. O mestre lá em cima da bancada, vimos, aplaude Cristiano Ronaldo e bem parece Anderson Talisca. Era perfeito para ele, porque ainda havia uma distância considerável para a linha da grande área. Portanto, o Talisca tinha sempre a convicção que a bola sobrevoava a barreira e ainda podia cair na baliza. E ele deu-lhe bastante potência e um arco a fugir do guarda-redes. Espetacular este livre direto do Talisca. É incrível. Fugiu, por assim dizer, dos campeonatos mais mediáticos para fazer aqui uma carreira, um percurso diferente. Depois dessa saída do Benfica esteve a jogar na Turquia, até ter ido para o futebol chinês e depois daí ter viajado então até ao Médio Oriente. Tem sido assim a carreira de Anderson Talisca, um jogador ainda jovem, podemos dizer, 29 anos de idade, mas que por onde quer que passa, torna-se de facto sempre o jogador mais importante, ou um dos jogadores mais importantes das equipas que acaba por atuar, e tem sido assim desde há 2 épocas. Esta é a terceira que está a iniciar ao serviço do Al Nassr. E o Talisca tem uma característica que faz com que ele consiga ter um bom rendimento durante muitos mais anos. A qualidade, a precisão de remate, ele nunca a vai perder. Portanto, mesmo que venha a perder algum fulgor. E essa é uma das suas especialidades, claro, e as suas principais características. É um dos melhores rematadores mundiais, isso nunca vai perder essa característica. E ele renovou em abril, renovou o contrato com o Al Nassr até 2026. Sente-se bem, por isso, nesta altura, na Arábia Saudita. Isso mesmo que ele daqui a uns anos ainda venha a jogar parado, mas ainda vai fazer a diferença. E o cartão amarelo para o ponto de lança, o Mechari.
está a justificar-se perante o árbitro Ricardo Baixinho. O Gonçalo Silas tem muitas dificuldades. O central direito do Farense. Foi aqui. E novamente a repetição daquela pancada. Foi uma pressão desenfreada do Meixari. Grande golo há pouco, livre direto da autoria de Anderson Talisca. Ele que esteve também aos microfones da Sport TV na última segunda-feira, no Municipal de Albufeira, no final do encontro frente ao Alverca, também a falar um pouco deste período de estágio que a equipa saudita cumpre no sul do país. Vamos rever o golo de Talisca, de ter agora um treinador português, Luís Castro, falando também, obviamente, agora da mais uma época de Ronaldo, agora de início, que vai arrancar também para Cristiano ao serviço do emblema de Riad. Grande momento há pouco de Anderson Talisca e obviamente tem muitos fãs hoje aqui também na bancada do Estádio Algarve, o futebolista brasileiro. Há pouco já vimos o Arthur Jorge em exercícios de aquecimento, para o caso de ter que entrar para o lugar do Gonçalo Silva. Mas este apontamento do Anderson Talisca foi perfeito. Mas o facto de a bola estar ainda longe da grande área foi um trunfo para ele. Já se levantou Gonçalo Silva, vamos ver se está aqui devidamente capacitado o central para poder prosseguir no jogo. Gonçalo Silva, antigo jogador do Belenenses, da Bessad. Aí temos novamente o plano de bancada e há pouco não tinha reparado, mas sim, tinhas razão, é o Zequinha que também está ali. O Brozovic, o Cristiano Ronaldo, o José Semedo e o Zequinha. Acho que por acaso é interessante. E nos próximos tempos também vamos analisar um bocadinho essa conjuntura com o Brozovic. O Brozovic está mais habituado, tanto no meio-campo do Inter, com três elementos, como também no meio-campo a três da seleção croata, a jogar sozinho atrás dos outros dois médios. Aqui o Luís Castro está a elaborar inicialmente com um duplo pivô, com o Anderson Talisca à frente. Mas é possível que o Brozovic, numa fase inicial, se coloque como médio centro-direito, que é isso que o Luís Castro está a pedir ao Alcaibar, e para depois recuar e filtrar a construção perto dos centrais. Do Lajami e do Alambre. Mas vamos ver depois no momento sem bola como é que o Brozovic se adapta, porque ele tem tendência para gostar mais de jogar sozinho no meio campo, para fazer coberturas aos outros dois médios e aos laterais. E não é por acaso que o Brozovic costuma ser dos jogadores onde joga com mais quilómetros percorridos, mesmo que não sejam de alta intensidade, mas ele dá sempre o apoio em ataque e defesa. Vamos ver, assim que ele começar a evoluir para esta equipa do Al Nassr, qual será a ideia, de facto, e poderá acontecer, já, e deverá acontecer já na próxima semana, aqui neste mesmo estádio, lembrando que o Al Nassr ainda vai fazer mais dois jogos aqui no Algarve, neste mesmo estádio, frente ao Celta de Vigo, na próxima segunda-feira, e na próxima quinta-feira, frente ao Benfica. Esse jogo até, inclusivamente, já foi anunciado pela organização como tendo lotação esgotada aqui neste Estádio Algarve, o jogo entre o Al Nassr e o Benfica na próxima segunda-feira. São jogos que a Sport TV vai acompanhar e teremos certamente também já Ronaldo a jogar, bem como os primeiros minutos de Marcelo Brozovic, a estrela croata, ex-Inter, que reforça os quadros da equipa que desde há cerca de duas semanas, no entanto, passou a ser treinada pelo técnico ex-Botafogo Luís Castro, o português Luís Castro, e também mais cinco elementos, pelo menos portugueses, que para além dos adjuntos Vítor Severino e João Brandão, conta ainda com mais três elementos também de nacionalidade portuguesa na estrutura que o acompanha agora para esta aventura no Golfo Pérsico, no Médio Oriente, à frente do Al Nassr FC. Passo para Talisca, ganhou aquela bola com o peito, faz o passo muito bem. Talisca, recepção do Meixari, devolução Anderson Talisca, é dele aquele cruzamento, corta Gonçalo Silva, dá canto para a equipa do Al Nassr. Que a ter de sair do meio, o Talisca tem mais tendência para se inclinar para o lado direito, porque depois aí utiliza melhor o pé esquerdo. E é isso que ele tentou, com o Sultan Al-Ghanam às vezes a diversificar a posição, entrar mais por dentro para o Talisca abrir. O Ayman Yahya nem estava aqui no plano porque estava mais centrado. Mas o Al Nassr sem dúvida que inicia melhor os ataques quando é o Alamri a distribuir. O central esquerdo coloca muito bem com o pé direito. É o Sultan para marcar o canto, o capitão do Al Nassr, internacional saudita, esteve no Campeonato do Mundo do Qatar, no último Mundial de Futebol, Sultan Al-Ghanam. Sim, ele concorria com o Abdulhamid, o lateral direito do Al Hilal, que agora é dirigido pelo Jorge Jesus. Bola com curva a mais, pelo ar, naquela trajetória ultrapassou
por completo a linha de baliza, foi assim considerado pelo árbitro assistente. Zach Muscat, agora estamos com 30 minutos neste jogo de preparação entre Al Nassr e Farense. O segundo classificado do último campeonato da Arábia Saudita e o segundo classificado da segunda Liga Portuguesa da última temporada. Talisca marcou aos 4 e aos 24, pelo meio aos 9 minutos, golo de Marco Matias para os Leões de Faro. Trocam bola tranquilamente os centrais Alil Adjami e Al Amri. Agora o envolvimento também de um dos médios centro, Majid, Abdul Majid. Guarda-redes que é o Nawaf Al Akidi. A passo a equipa saudita ainda a partir do seu setor recuado. Ora bem, o Sultan encontra espaço entre os médios do Farense e a linha defensiva, o conjunto de Luís Castro, depois consegue alinhar aquele passe com Garib, há pouco o atacante Meshari, ainda Garib, não deu, dá agora, Conan aperta a linha de fundo, faz o cruzamento, vai lá ainda de cabeça e a bola fica para o Gonçalo Silva tirar, mas perigo criado pelo Al Nassr, ali com Meshari Al Nemer, depois a surgir já muito próximo da baliza Algarvia. Isto é o Garib. Situação com dois adversários, consegue ainda fazer o corte o jogador do Farense. Há pouco o Fran Delgado. Falta do Elis Balbé no salto. Agora é mais descaído para a esquerda, relativamente à zona onde há pouco teve aquele livre o Al Nassr, que resultou depois num grande golo de pontapé livre direto de Anderson Talisca. Bom, o Talisca já deu ao Garib. Portanto, vai ser o Garib a bater. Aqui boa incursão do Conan pelo lado esquerdo. O ataque à linha de fundo, ele é muito forte nesse aspecto e normalmente é efetuar cruzamento. O Conan liderava sempre a estatística do jogador com mais cruzamentos efetuados no campeonato saudita. Aliás, ele esteve também no caso de Gislain Conan, foi eleito para o 11 do ano da Liga Saudita, apesar do Al Nassr não ter sido campeão. É ele a marcar o livre e sacode para fora. A bola ia à baliza, mas a defesa de Luís Filipe a responder ao pontapé livre de Abdul Garib. É muito alto, Luís Filipe ali dar uma sapatada com a mão esquerda e a negar aquele que poderia ser mais um golo, um lance de bola parada. E está on fire a equipa do Al Nassr, também nos livres diretos. Acertou um e este também lá ia, não fosse na defesa do guarda-redes brasileiro de 26 anos de idade que vem do Vizela para o Farense, o Luís Filipe. Ele que há duas temporadas era o titular na baliza da Pensado. Na época passada fez apenas 4 jogos pela equipa do Vizela, Luís Filipe. Pontapé de canto ainda, foi lá o Zach Muscat, depois procura completar também o Delgado, o Fran Delgado. Na época passada o Álvaro González era muito importante a atacar a bola de cabeça. O central espanhol que deixou o Al Nassr. Portanto aqui o Al Amri pode fazer um bocadinho essa função com mais saliência. Abdulela Al Amri é central do Al Nassr, número 5, também um dos internacionais sauditas, daqueles que estiveram no último campeonato do mundo de futebol. Há pouco voltávamos a ver um plano do Zé Mota, que tem o primeiro jogo grande em casa contra o Sporting na 7ª jornada. Mas é bom salientar que depois da estreia com o Casa Pia, logo a seguir vão ao Dragão. Vão ao Dragão, sim, na 2ª jornada. Algum espaço também, uma vez mais, para esta progressão no terreno do Al Nassr. Agora já está mais organizada e com mais gente atrás a formação do Farense. Boa tabela curta, depois o Gonçalo Silva conseguir resolver, atirar aquela bola ao Yaya. Matheus Oliveira, para poder avançar, tem já aqui sobre o lado esquerdo o Marco Matias. Marco Matias dobra o passe para o Matheus Oliveira, vai lá tentar ganhar para o Al Nassr e ganha mesmo. Bem decidido, o médio Abdul Al-Kaibari. Este é o Ayman Yaya. Falta do Marco Matias. Sim, o Ayman Yaya. É um extremo hábil com a bola. Ele é esquerdino, joga mais encostado ao lado direito. Também procura bem o remate nas flexões para o meio. Na época passada tinha a concorrência do Marran. Nesta pré-temporada, o Sauli já jogou também nessa função na segunda parte contra o Alverca, que até acabou por ser substituído.
entrou e saiu na segunda parte. É o passo em profundidade para a corrida do Abdul Garib. Garib ali com Fran Delgado. Estão naquela dança. O drible curto, habitual, de Garib. Tentava depois fazer o passo de letra para o Majid. Ali da Jami. Se há elemento que aqui também do lado do Al Nasser pode contribuir para agarrar a bancada e para proporcionar aqui alguns momentos mais de magia, é Garib, como começamos logo também por destacar nesta transmissão da Sport TV, o extremo, neste caso o extremo esquerdo do Al Nasser. Matheus Oliveira joga com Zach Muscat. Agora ouvem-se os adeptos. Bancada que pode ver no seu ecrã, só ali nas pontas está um bocadinho mais despida de público, numa das pontas sobretudo, o resto massivamente preenchida, e a bancada central também por debaixo de nós, também de igual modo, com muitos adeptos, adeptos portugueses, adeptos estrangeiros, que nesta altura passam férias aqui no Algarve, e muitos miúdos, muita juventude, também atraída, também, mas não só, mas sobretudo pela presença de Cristiano Ronaldo aqui no Algarve. Quando o plano abrir, vamos ver aqui a questão do Aimaniaia, que se coloca entre o Muscat e o Talocha. Portanto, ele ajuda o Al Nassr a fixar defesas do oponente e abrir distâncias para os médios do Farense. E é por aí que, de repente, o Talisca consegue dar a opção de passe. Portanto, tudo isto é trabalho que o Luís Castro tem vindo a desenvolver nestes dias. É uma fase muito inicial, com cargas físicas mais intensas. Portanto, a desenvoltura ainda não é ideal para fazer os movimentos tão coordenados como se deseja. Mas é um caminho. Agora estamos a dia 14 de julho, não é? Ele foi anunciado, foi oficializado técnico do Al Nassr a 6 de julho. Portanto, é uma semana, um pouco mais ainda de uma semana, desde que assumiu o cargo. Viajou diretamente também do Brasil, onde estava no comando do Botafogo, aqui para o nosso país. Só depois é que vai conhecer mais à frente, então, a Arábia Saudita. Ele também já treinou no Médio Oriente, o Luís Castro, teve essa passagem pelo Al Duail do Qatar. Kassim Ali Lajani, tivemos a oportunidade de o escutar também aos microfones da Sport TV duas vezes na última segunda-feira. Falou antes do jogo frente ao Alverca e falou também depois do jogo. Desta vez remeteu apenas à partida para o final do jogo, poder também prestar aqui declarações à Sport TV no final desta transmissão. Vamos esperar. Remate perigoso, passa perto ao posto direito, posto esquerdo, aliás, da baliza defendida por Luís Filipe. É a equipa do Al Nassr aqui a poder chegar ao 3-1. Foi um bom movimento do Michari. Ele recebeu a bola à frente da defesa do Farense, fez bem a rotação e procurou logo o remate em arco. Este Michari Al-Nemer é um jovem avançado, 19 anos de idade. Entrou no decorrer da segunda parte, no jogo de segunda-feira frente ao Alverca, nas múltiplas alterações que foram feitas por Luís Castro. Acabou por dar, penso que até minutos a todos os jogadores que tinha escalados para essa partida, 18 ou 19 jogadores. Na partida frente ao conjunto da Liga 3, que esteve na última época a tentar subir à Liga 2 do futebol português, os ribatejanos do Alverca. Próxima semana, Celta de Vigo, de Espanha, e Benfica são os adversários do Al Nassr. O Sport TV vai estar novamente aqui no Algarve para levar até si esses encontros inseridos no triangular. Vai ser então esse Algarve Trophy, ou esse troféu Algarve. Arranca para o ataque agora Conan, já não vai conseguir, o passo com demasiada força para que o Conan ainda tivesse possibilidade de arrancar o cruzamento, mesmo que o fizesse já mais ali quase a queimar a linha de baliza. O Balde foi à queima, pois o Conan tirou da frente e avançou com muito mais preponderância no flanco esquerdo do Al Nassr, onde este homem também tem estado em destaque. Aliás, nos jogos do Al Nassr ele destaca-se bastante, o Garib, 29. Tem boa qualidade de tribo. Ali opta pelo passo atrasado, Fran Delgado.
veio do Betis, tem 22 anos, jogando pela equipa secundária do Betis Mais, ainda chegou na época passada a fazer um jogo pela equipa principal do Betis de Sevilha, um jovem lateral direito, uma das contratações, uma das caras novas do Farense, Fran Delgado. Gonçalo Silva, Elvis Baldé, esteve em destaque nos primeiros minutos deste encontro e esteve ligado à jogada do golo de Marco Matias. Agora Talocha domina a bola já fora do terreno. No fundo, o 11 do José Mota também vai sofrer alterações naturalmente na segunda parte e o José Mota quer que haja um equilíbrio também no segundo tempo. É por isso, entrando o Vítor, o Cristian Ponte, por exemplo, e o Arthur Jorge, podem compor melhor a equipa no segundo tempo quando houver múltiplas substituições. Liga Portuguesa de Futebol começa apenas no fim de semana de 12 e 13 de agosto. A estreia do Farense no regresso à Primeira Liga é no estádio de São Luís em Faro, é em casa, frente ao Casa Pia. Na segunda jornada vai ao Dragão, mas antes a equipa tem de cumprir então as eliminatórias da Taça da Liga, desde logo para já a primeira eliminatória da Taça da Liga, já daqui a pouco mais de uma semana, domingo 23 de julho. Em Moreira de Cónegos, frente ao Moreirense, se conseguir ultrapassar essa eliminatória, depois, a 29 de julho, o Farense recebe no São Luís em Faro o vencedor da eliminatória entre o Oliveirense e o Gil Vicente. O Luís Castro estava aqui a fazer um gesto para a equipa se agrupar, após a perda de bola, ficar mais compacta. Cláudio Falcão. Ainda é muito pouco tempo de trabalho para Luís Castro, aos poucos a conhecer a equipa, a conhecer os jogadores. Menos de uma semana. Aqui já em território português a comandar estes treinos. E agora bola no poste. Foi lá o guarda-redes ainda, o Nauaf. Cruzamento, remate de Elvis Baldé. Quase permitia o 2-2. Apareceu uma defesa de Nauaf, do guarda-redes saudita. Um cruzamento, remate bem traiçoeiro. Muito atento o guarda-redes da equipa do Al Nassr. Novamente o Farense. Agora passe em direção de Marco Matias. Soltano. Acompanhamento de Al-Kaibari, Yaya, ali Talocha já recuperou a posição, Soltan infiltra-se mais no corredor central, bem no carrinho Fabrício Isidoro, conseguiu fazer o corte, mas há alguma atrapalhação e depois o remate em jeito, é do lateral direito e capitão do Al-Nassr, o Soltan Al-Ghanam. Mas não é mal tentado este chapéu, porque a bola estava muito debaixo do Soltan Al-Ghanam quando ele recupera a bola, portanto não tinha balanço para depois dar uma pancada com o remate mais forte, então valia a pena tentar o remate deste género, em chapéu. Não conseguiu dominar também Talocha. Este é o momento há pouco do Elvis Baldé. Vai lá ainda ao guarda-redes defender junto ao poste o Nauaf. Não sei se a bola não chega também a bater no poste. Confesso que não consigo perceber muito bem. Mas a situação iminente de golo para a equipa do Farense através do extremo luso-guineense Elvis Baldé, o jogador formado no Sporting. Terceira época, vai iniciar a terceira época no Farense. Renovou por 2 anos, ele que recorda-se enquanto ainda jovem, foi campeão sub-19 pela seleção portuguesa em 2018. Agora que vamos ter este fim de semana e este domingo a seleção sub-19 de Portugal outra vez a poder sagrar-se campeão da Europa nessa final frente à Itália, os jovens lusos que garantiram o passaporte para a final do europeu de sub-19 anos de idade. Está a decorrer em Malta, a terra de Zach Muscat, o central do Farense, que está aqui em campo, frente ao Al Nassr. Estamos perto do intervalo. 2-1, ganha a equipa saudita. Quer dizer, Sérgio, que do lado do Farense estão nada mais, nada menos que 12 jogadores a fazer exercícios de aquecimento. O Al Nassr tem todos os jogadores no banco, portanto, poderá antever-se, talvez, que José Mota até apresente um 11 inicial diferente nesta segunda metade. Vamos ver o que ideias tem José Mota para esta segunda parte. Apresentou uma equipa forte, um 11 forte, assente maioritariamente nos jogadores da época passada e que estavam também habitualmente integrados na estrutura base da equipa da época passada, com 2 contratações, já aqui falamos disso, o guarda-redes Luís Filipe e o lateral direito Fran Delgado. Na segunda parte depois esperam-se, até porque tem muitos jogadores também no banco e alguns jovens, esperam-se também múltiplas alterações, quer de um lado, quer do outro. Ainda agora víamos o Fabrício Isidoro a falar com o Gonçalo Silva, com algumas dificuldades em coordenarem a pressão. Porque o Al Nassr está sempre em movimento, na procura da bola, da opção certa. Tapou bem ali no primeiro momento o Farense, depois voltou a perder a bola, mas há uma falta ao ataque do Al Nassr.
ainda a insistência dos jogadores de Luís Castro, também com Mechari. Período suplementar desta primeira parte. Zac Muscat, Talocha, recebe Talocha. Disponibiliza depois para Gonçalo Silva. Neto, o passo mais comprido. Comprido, mas ficou curto para aquilo que era a ideia de Gonçalo Silva, porque a ideia era fazer a bola chegar ao Marco Matias. Agora esta bola para a velocidade do Garibe. Estava atento o espanhol Fran Delgado. Conan. Gislain Conan. O tal deste conjunto Al Nasser, que passou pelo nosso país, atuou no futebol português ao serviço do Vitória Sport Clube, do Vitória de Guimarães, o Costa Marfinense, defesa esquerdo, Gislain Conan. Aqui normalmente o Isidoro e o Mateus tentam fazer médios com médios na cobertura do Farense para estancar o Majid Al-Sulayem e o Al-Kaibar. É só que o Al-Kaibar depois recua para perto do Rui Costa, e é aí que o Lajami e o Alamri abrem mais, com a projeção respectiva dos laterais, do Sultan e do Conan, para tentarem distanciar o Marco Matias e o Elis Baldé depois da zona mais central do campo. E é por aí que depois o Garibe e o Talisca querem receber a bola e orientam melhor a opção de passe aos jogadores do Al-Nassr que estão atrás. Ainda chega primeiro do que Matheus Oliveira, o Sultan, depois não conseguiu ganhar sobre o Talocha. É o Marco Matias, ali o Marco Matias dá a chave para o Talocha, mas interpõe-se e depois faz aquele atraso para o Nolaf, o central direito da equipa do Al-Nassr, que é o Kassim Ali Lajani. Chegamos no estádio Algarve ao fim da primeira parte deste jogo de preparação entre o Sporting Clube Farense e o Al-Nassr, com Anderson Talisca. Aqui o vemos a emergir como figura maior do primeiro tempo. O Al-Nassr ganha ao Farense por 2-1 e os dois golos do emblema saudita foram precisamente apontados por guarda-redes, Cauã, outro guarda-redes, depois também Mohamed Belouni, um avançado argelino, Tiago Madeira, também um jovem do ataque da equipa sub-23 do Farense, Maxwell, um brasileiro também da linha ofensiva da equipa sub-23, são elementos que me ajudaram hoje também a compor a ficha de jogo à disposição do José Mota, e temos algumas dessas unidades já para o arranque da segunda parte, e portanto apenas com duas permanências relativamente ao 11 que arrancou para este jogo frente ao Al-Nassr, como dizia o Luís Catarino, central Zac Muscat, e no meio-campo o brasileiro Cláudio Falcão. No resto, são assim sendo 9 substituições feitas por José Mota do fim da primeira parte para o início deste segundo tempo. Se o Al-Nassr, penso que não trocou nenhum jogador. Aqui o destaque para o Rafael Barbosa, que é uma das aquisições deste verão para o Farense. Ele vai jogar na posição que era do Marco Matias, extremo esquerdo. O Rafael Barbosa, que é mais um do Farense com formação no Sporting, tal como o Marco Matias, o Cristian Ponde, que é um amigo próximo do Rafael Barbosa, o Elvis Baldé, todos eles com formação no Sporting. Falta aqui cometida sobre o avançado Mechari. O Arthur Jorge agora vai jogar como central pela direita. Em Lagos, no Fernando Cabrita, o Arthur Jorge jogou à esquerda do Gonçalo Silva, no eixo defensivo. Portanto, aqui troca de lado. Talisca troca a bola com Abdul Majid Al-Suayem. Guarda-redes Nawaf. Ali para o Ali Lajani, depois entregar para o Al-Amri. Aproximação do Vítor Gonçalves. Ganha a bola ao Farense, Cláudio Falcão. Fica, no entanto, ainda para Abdulelah Al-Rami. Consegue jogar o Gislain Conan, recebe o passe do Majid, tenta avançar no relvado da equipa do Al-Nassr, bola muito bem colocada, ali tipo colher, para ficar à frente do Costa Marfinense, solicita o avançado Mechari, está coberto pelo Zac Muscat, encosta ali, joga com o físico, o central internacional por Malta. A verdade é que consegue resolver aqui esta situação já no interior da área da equipa algarvia. Lá na frente, agora o Farense a ter com a camisola número 90, o brasileiro de 23 anos de idade, Maxwell, da equipa sub-23. Pastor, o arremesso. O jogador renovou um empréstimo por parte do clube brasileiro Ferroviária ao Farense, o defesa direito brasileiro, Pastor.
E, portanto, aí também era um jogador que já estava, mas um jogador que vai manter-se ao serviço do Farense e que poderia sair. É uma das unidades aqui também com as quais José Mota conta para continuar no clube e juntar-se às contratações que já foram garantidas para já em número de 5. O Pastor, que já era jogador do Mota no Leixões, na altura no sistema de três centrais. José Mota, que foi o primeiro até do lote, digamos, de renovações, ou um dos primeiros encetadas desde logo pelos responsáveis do Farense, pelo presidente João Rodrigues, pelo diretor-geral do futebol, o José Luís, assim que terminou a época da segunda liga, com a garantia de subida de divisão à primeira liga, uma série de renovações, a começar também pela do treinador, que chegou final de janeiro, início de fevereiro, substituindo Vasco Faísca, e acabou José Mota por dar-se bem, então, depois nessa segunda metade, no que faltava do campeonato, para garantir o segundo lugar da segunda liga e a subida direta do Farense à primeira liga. Renovou em maio por mais um ano, por mais uma temporada com o Farense até junho de 2024. Vai conseguir ali cortar o Thalys. Thalys Oliveira, vamos começar a olhar para este que é também um dos reforços do Farense, o brasileiro, 24 anos de idade, vem do futebol croata, do Slava, num clube croata, mas ele já joga na Europa há alguns anos, desde a época 2016-2017. Thalys Oliveira, defesa esquerdo brasileiro, joga aqui nesta segunda parte, número 12 nas costas, para começarmos a ver também ao serviço do Farense. O Al-Nassr já vai conseguindo orientar bem as jogadas, atraindo de um lado para depois colocar a bola com precisão no outro, com os jogadores mais desmarcados. Portanto, aqui envolvem bem no corredor centro-esquerdo. E de repente o Alamri também é capaz de abrir com um passo cruzado, esquerda-direita. O Talisca a mesma coisa, como há pouco fez. Sultan mete aquele passe, a bola a ir ter ainda com Meshari. Depois é o Caribe. Conseguiu ganhar o meio-campo do Farense, ainda a troca de bola da equipa portuguesa. Joga ali mais subido na antecipação para ganhar para o Al-Nassr, mas foi momentânea aquela conquista de bola por parte do Gislain Conan. Lançamento para o Farense. Está o Christian Ponte, também, para além dos cruzamentos excelentes que efetua, também bate bem o livre direto. Aí também foi um jogador a aparecer bem, sobretudo naquela reta final da época decisiva para a subida da divisão do Farense, o Christian Ponte. Foi o homem do jogo na última jornada, com 2 golos apontados na vitória por 3-1 frente ao Tondela. Acabou a época com 8 golos marcados, 6 assistências, o luso-romeno formado no Sporting, Christian Ponte. Ele também é um regresso ao Algarve, fez parte da formação do Olhanense, foi lá que o Sporting foi resgatar o então jovem craque para a sua formação, ainda em tenra idade, com 12 ou 13 anos. Muita expectativa agora para esta aventura na Primeira Liga e o regresso do Farense à Primeira Liga. Muitos adeptos do Farense aqui também. Temos estado a falar dos adeptos portugueses, curiosos pela presença de Ronaldo, do Al-Nassr aqui também no Algarve. Adeptos estrangeiros, muitos turistas que nesta altura passam férias aqui também no sul do país. Mas claro, aqui muitos adeptos também do Farense. E o Alexandre Moura já falou disso nesta transmissão, ou até na divisão que fizemos, do apoio massivo que o Farense contou esta época também sempre nos jogos no Estádio São Luís, para ajudar a equipa a voltar à Primeira Liga. É um dado curioso, Sérgio, é que o Farense, quando regressou muitos anos depois à Primeira Liga, não contou com o apoio dos seus adeptos e teve que fazer muitos jogos aqui no Estádio Algarve, e também grande parte do campeonato não contou com os seus adeptos devido à pandemia, e agora vamos ver como será com o apoio, sabendo como são fervorosos os adeptos de Faro. A diferença agora quer vir para ficar, porque quando conseguiu voltar 18 anos depois, em 2020, esteve apenas uma época, recorde-se, na Primeira Liga, a época 2020-2021, é a única época nos últimos 21 anos do Farense na Primeira Liga. Agora está de regresso, depois nas duas últimas épocas ter estado na Segunda Liga, está de regresso ao escalão principal e obviamente não quer que aconteça o que aconteceu da última vez, que é um regresso muito rápido, apenas de uma temporada. Quer voltar para ficar, naturalmente. Sim, o Farense quer evitar esse registro ioiô de dar a subir e a descer. Com o João Rodrigues já subiram 2 vezes à Primeira Divisão. Foi um feito semelhante ao do Fernando Barata, e com o João Rodrigues já tinham subido uma vez à Segunda também. Portanto, tem sido uma presidência mais estável nos últimos tempos. Talvez com os erros cometidos da última vez que desceram da primeira para a segunda, possam capitalizar melhor o conhecimento para terem mais solidez agora no regresso à primeira divisão.
Início de segunda parte calmo. São os primeiros 7 minutos desta segunda parte. O Al Nassr continua a ganhar ao Farense por 2-1. Dois golos de Talisca para os sauditas aos 4 e aos 24 minutos. Pelo meio, aos 9 minutos, marcou Marco Matias para o Sporting Clube Farense. Com a saída do Fabrício Isidoro, o Seruca está como médio interior direito. Portanto, o Vítor é um bocadinho mais ofensivo, atua como interior esquerdo, na função que era do Mateus. O Falcão mantém-se como o trinco da equipa. É dizer que em termos de rendimento ou de esforço fisiológico, o Wolverhampton jogou há 5 dias, jogou na segunda-feira com a Alverca, já o Farense jogou há apenas 48 horas com o Wolverhampton na quarta-feira, por isso mesmo José Mota a fazer entrar praticamente um 11 novo, à exceção dos dois jogadores que falámos para esta segunda parte, porque ontem, depois do jogo feito ao Wolverhampton, foi dia de atividades náuticas também em esforço para os atletas, por isso mesmo é praticamente uma nova equipa para esta segunda parte. Bem ali a sair da baliza para agarrar aquela bola o Ricardo Velho, é o guarda-redes que joga esta segunda parte na baliza do Farense. Na primeira esteve o reforço Luís Filipe. Ricardo Velho, na época passada, fez ainda 23 jogos. Ele, digamos, repartiu a baliza com Rafael Defendi. Defendi fez 17 jogos. Ricardo Velho fez 23 na época passada. Defendi, entretanto, já saiu. O veterano Rafael Defendi. O Al Nassr vai começar a mexer. Portanto, vai entrar um extremo esquerdo, que é o Khaled Al Ghanam, que é destro, portanto tem um perfil semelhante ao do Garrido. Muscat a colocar aquela bola ali para o brasileiro Thales, que já aqui destacamos. Thales Oliveira, ex-Slaven da Croácia. Thales e Talocha. E não o Thales. Tal e qual. Ui. Agora é o Rafael Barbosa. Boa abertura. Domínio de bola de Pastor. Tinha o Cristian Ponda a abrir uma linha de passe também aqui à direita. Preferiu logo o Pastor fazer aquele cruzamento em busca do Maxwell. Mas vem muita gente agora no Al Nassr. Vai entrar o Ponta Lança, Abdul Fattah Adam. Abdul Fattah Adam, que é o 18, que marcou um dos gols contra o Alverca. O Samuel Majei também vai para jogo. Talisca tentava ali fazer um bonito, não permitiu o Cláudio Falcão e agora vai cometer falta o Anderson Talisca sobre ali o jogador do Farense. Sobre André Seruca, o André Seruca. Marcou o único gol do Farense na pré-época, na vitória frente ao Sub-23, jogador de Faro, natural de Faro, que ascendeu esta época à equipa Sena. E o Vítor também algarviu, não é? Portanto, tem aqui uma boa representação. É, o próprio Cristiano Ponde, apesar de ter nascido na Roménia, veio muito pequenino para o Algarve também. Estava a residir em Olhão, na altura em que o Sporting veio resgatá-lo para as camadas jovens. Lembrando então, o Farense tem dois jogos nesta pré-época, ambos à porta fechada. Venceu por 1-0 a equipa sub-23 do Farense, golo de André Seruca. E na última quarta-feira perdeu por 1-0 frente aos ingleses do Wolverhampton em Lagos. Jogo também à porta fechada. Tentava criar perigo a equipa de José Mota. Na sequência deste pontapé livre. Foi cruzamento ao segundo posto. Falcão já em desequilíbrio, não conseguiu dar melhor sequência ao lance. Podia ter dado melhor sequência, mas já em desequilíbrio. Foi uma bola muito puxada. O remate acabou por sair por cima e sem perigo para a baliza do Al Nassr. Parece que conseguiu esticar o Cláudio Falcão e vem estas primeiras 4 mudanças, mas já são 4. Sim, ele vai tirar a equipa do Al Nassr. Ele vai tirar os 4 da frente. Portanto, os dois extremos, o médio ofensivo e o ponta de lança. O Samuel Majei vai para o lugar do Talisca. Depois o 60, que é o Saluli, vai para a extrema direita, é esquerdino. O Adam, que é o ponta de lança, vai para o lugar do Mechari. E sai o Garib e entra para o extremo esquerdo o camisola 11, Khaled Al Ghanam. Uma coisa que é diferente em relação ao jogo com o Alverca é que o Talisca agora foi um dos primeiros a sair. Contra o Alverca foi quase o último. Fez menos minutos hoje, o Talisca. Mas sem o Talisca, o Samuel Majei faz bons movimentos de aproximação na zona de finalização. É o camisola 14, temos aqui no plano, precisamente. Ele entra bem a finalizar, a dar o último passe. É um jogador de seleção saudita. Sami Al Najai, agora em campo. Para o Saluli, é interessante esta entrada porque ele, como já lembramos, contra o Alverca entrou na segunda parte e saiu. Saiu, não é? Sim. Até foi confortado ali pelo Luís Castro quando depois tirou o número 60 da equipa do Al Nassr para poder lá estar a utilizar todos os jogadores que tinha levado para esse encontro frente ao Alverca, que tinha na ficha de jogo.
acabou por sacrificar depois aí nesse momento um jogador que tinha entrado para a segunda parte, saiu ainda antes do final do encontro. Entrou agora, é o jogador que atua com o número 60 na equipa do Al Nassr, o Zalouli. Rafael Barbosa, estávamos a vê-lo, o extremo eixo Tondela. Foi o primeiro reforço, de resto, garantido pelo Farense. Este era já jogador livre, depois de terminar uma ligação de 3 anos ao Tondela. Rafael Barbosa, o jogador formado no Sporting e, portanto, tornou-se, na altura, o primeiro reforço do Farense para a época 2023-2024. E com experiência de primeira divisão, que é sempre útil. E tem o registro criativo. Pode ser um jogador até para jogar no apoio direto ao ponta-lança, pode jogar como extremo, como está a acontecer aqui, no lugar do Marco Matias. Soltano. O toque ali do Sami Ali Najai. Agora joga ainda a equipa do Al Nassr. Pede a bola avançado ao Soltano. Cruzamento, vai dar para o cabeceamento. Defesa de Ricardo Velho. Zac Muscat evita o canto. Rafael Barbosa. Bem, ainda a conseguir fazer aquela cabeçada o Abdul Fattah Adam, o ponta de lança, é, número 18 do Al Nassr. Boa intervenção do Ricardo Velho, resticar e muito para negar o golo à equipa do Al Nassr. É, praticamente ainda não aqueceu nesta segunda parte, que até esta última jogada ainda não havia tido uma verdadeira ocasião e teve ali de responder ainda o guarda-redes Ricardo Velho àquele golpe de cabeça de Adam. Conan empurra a bola ainda para o Khalid Al-Ghanem. Khalid Al-Ghanem também tem muita fantasia, tal como o Garib. É um bom jogador, talentoso, pensa diferente, com criatividade. Ele que esteve cedido pelo Al Nassr, agora está de regresso. Khalid Al-Ghanem, ainda um jovem, 22 anos de idade. E tem um jogador aqui para poder também ser uma boa alternativa para uma das alas do ataque da equipa agora dirigida por Luís Castro, em alternativa ou em paralelo também de utilização com o Abdul Garib. Vamos rever o cabeceamento do Abdul Fattah Adam para a defesa ainda do Ricardo Velho. O cabeceamento nem ia propriamente na direção da baliza, também ia muito, e a bola já ia morrer. O vento também contra neste cabeceamento. E agora está, agora que falaste nisso, está a vir aqui, alguém abriu a janela, está a vir aqui uma brisa forte também sobre o nosso posto de comentário. É, junto ao relevado está um vento forte, sente-se um vento forte que interfere com certeza também na trajetória da bola em alguns lances. Soltano Al-Ghanem, passe é para aquela entrada do Sami Al-Najai. Ricardo Velho, Zac Muscat para Ricardo Velho, pontapé, Rafael Barbosa, tem nas costas o Soltano. Soltano a fazer o passe ainda para o Zalouli. Passe também de Zalouli, tal que entrou e saiu na segunda parte do jogo do Al Nassr frente ao Alverca na segunda-feira. Mas aqui a bola foi um bocado esticada, mas o Sami Al-Najai faz bem o movimento a pedir a bola ao lateral direito, ao Soltano. Cristiano Ronaldo com ali à sua direita o Marcelo Brozovic, depois tem José Semedo, amigo de longa data de Ronaldo e que agora está aqui também na estrutura do Al Nassr, e Zequinha, que bem conhecemos, da forte ligação ao Vitória Futebol Clube, ao Vitória de Setúbal. Tal como o Semedo também. Sim. O Cristiano trabalhou sempre o físico nas férias, depois começou com a equipa depois do jogo com o Alverca. Ele juntou-se na terça-feira, não é? O Marcelo Brozovic chegou na quarta. Estas duas últimas incorporações aqui no plantel às ordens de Luís Castro. Curiosamente, o Cristiano no estádio Algarve marcou 16 golos pela seleção. É o estádio onde mais marcou por Portugal. E eventualmente poderá marcar já na próxima semana, porque acredita-se que sim, na próxima semana, nos dois jogos que o Al Nassr tem no triangular, onde também vão participar o Celta de Vigo e o Benfica, Ronaldo irá a jogo, tal como o Marcelo Brozovic. São duas, mais duas, de entre muitas transmissões Sport TV nesta pré-temporada, não só dos clubes portugueses, mas principalmente também dos clubes portugueses.
temos já previstas para lhe oferecer também nos nossos canais. Próxima semana, aqui o troféu Algarve Al Nassr, frente ao Celta, na segunda-feira, o Al Nassr frente ao Benfica, na quinta-feira. Teremos depois também o jogo entre os outros dois conjuntos, o Al Nassr e o Celta. Ah, sim. Aí está a equipa ainda a trocar a bola, a equipa do Al Nassr a partir de trás. Este Al Nassr que depois de sair do tal estágio, campo de treino de 3 semanas aqui no Algarve, vai viajar até ao Oriente, até ao Japão, onde também tem já previstos grandes jogos. Jogos frente ao Paris Saint-Germain, frente ao Inter de Milão, marcados ali para o período compreendido entre 25 e 27 de julho. Bem feito pelo Al Nassr, é Conan, asa esquerda da equipa do Al Nassr a funcionar, pode ser o golo. E na intervenção do homem do Farense, este remate desferido por Khalid Al-Ghanam. Cá está, este perfil que o Garib também estava a dar, o Khalid Al-Ghanam também dá. Da esquerda para o meio, em velocidade, pé direito. Não tarda, vai entrar o Kazim, que é lateral na equipa do Al Nassr, mas também no Farense vai haver a entrada do Balumi. Para já, pontapé de canto favorável à equipa saudita, aos vice-campeões sauditas. Tentativa de cabeceamento, ainda lá foi ali bem alto Kassim Ali Lajami. O árbitro Ricardo Maginho vai autorizar aqui mais esta mudança. É o Belumi, sai o Falcão. Aqui é possível que o Seruca passe para a posição de trinco. É isso, e o Belumi deve ir para mais para o lado esquerdo. O Vítor já passou para interior direito. É o Cristian Ponte agora a assumir a braçadeira de capitão. Foi Fabrício Isidoro na primeira parte, já não voltou o Fabrício Isidoro para a segunda parte. Cláudio Falcão ficou com a braçadeira, que agora entregou a Cristian Ponte. Está já o argelino Mohamed Balumi. Sai o soltar o lateral. E mais 4 trocas no Al Nassr, modificadas em relação àquilo que foram as escolhas iniciais, quer de Luís Castro, quer de José Mota. Este é o lateral direito, o Buchal. A equipa do Farense é que houve uma transformação ligeira, porque o Rafael Barbosa agora passou para o centro, para médio interior esquerdo, com um plano mais ofensivo, e o Belumi passou para extremo esquerdo. E como dissemos, o Vítor agora à direita do trinco, que é o Seruca. É um jogador também habituado a jogar mais na equipa sub-23 do Farense, o André Seruca. Era capitão. Nesta pré-época já esteve em destaque, por aquilo que ainda há pouco também dizia o Alexandre Moura, marcou o gol da vitória no primeiro teste que a equipa do José Mota realizou, um teste à porta fechada na Academia do Farense, em São Brás de Alportel, frente à equipa precisamente sub-23 do Farense. No Farense houve também o regresso do Carlos Silva, que estava no Benfica na prospeção. O Carlos Silva agora é um dirigente com mais intervenção no plantel principal, sub-23, na relação também com o sub-19. E juntamente com o Zé Luís e com o presidente, com o João Rodrigues, vão formando também a cúpula que pensa o futebol do Farense. Devolução de Abdoulaye Kaibari. Bola novamente ali jogada. Agora ao primeiro toque pelo médio número 17 do Al Nassr. O jogador fica ali na posição para servir de ponto de referência também para os companheiros, ainda antes que o Al Nassr se decida e encontre aqui uma boa via de acesso a terrenos mais adiantados. Aí mastigando o jogo cá atrás, agora também com recurso ao guarda-redes Nawaf Al Akidi. No Al Nassr devem faltar para entrar o 19 e 21, que são o Ali Hassan e o Mukhtar para o eixo do meio-campo. Vitor Gonçalves deu para Cristian Ponte, a acompanhar está aqui o Pastor, acontece aquele corte, ainda vai a bola, Cristian perdeu, ficou a olhar para o árbitro assistente a pedir falta, indicação de falta do árbitro assistente para o árbitro principal, que não aconteceu. Aqui no duelo, junto à linha lateral, entre o Khalid Al-Ghanam e o Cristian Ponte.
vai trocar o guarda-redes, o Almácer. É o Luís Castro, vai trocar o guarda-redes. Deixou o Botafogo no comando do Brasileirão com 7 pontos de vantagem, Luís Castro. 7 pontos que entretanto passaram para 10, agora que Bruno Lage é o sucessor de Luís Castro à frente do emblema carioca do Botafogo. E agora é o treinador, desde há cerca de uma semana, do Al Nassr. Bem feito pelo Farense. Espaço para Vítor Gonçalves e o corte. O corte quase dava autogolo. Creio que foi ali o Al Fatil a interceptar aquela bola. Foi isso mesmo, Fatil a antecipar-se ali ao primeiro poste. Maxwell. Maxwell já vinha no caminho do golo e deu quase a sensação de golo. Foi um corte ali in extremis e grande intervenção do defesa central do Al Nassr. Então, corte Fatil, quase era um corte fatal se a bola tem entrado na baliza do Al Nassr, permitindo ao Farense igualar o resultado. Ainda temos um pontapé de canto para a equipa portuguesa. Pronto, era isso. É o 19-21. Faltavam estes para entrar no Al Nassr, os dois médios centro. Para além do guarda-redes, não é? Que também sim, agora vai ser lançado. Portanto, vai sair o 17 e o 8. O Al-Kaibar e o Majid Al-Sulayem. CR7 vai para a segunda época ao serviço do Al Nassr. Primeira de início, já que na temporada 22-23 foi só no início do ano, a meio da época desportiva, que Ronaldo foi então para a Arábia Saudita, para o Al Nassr. Agora começa a campanha desde o início. Troca de guarda-redes, saída de Nawaf, entrada de Walid Abdullah, guarda-redes muito experiente, 37 anos de idade. O Ali Mukhtar, que há pouco estava a entrar, o camisola 21, estava no Altaí, a fazer dupla com o Alfa Semedo, e também na equipa de um jogador que brilhou no Algarve, o Denner, do Portimonense. Mukhtar Ali fez formação no Chelsea. No Chelsea, né? Ainda chegou a jogar também nos Países Baixos, no Vitesse. Nawaf Al-Bouchal a colocar aquela bola nas costas, ou na tentativa de ali explorar as costas da linha defensiva do Farense. Pontapé de Ricardo Velho. Corta depois o central do Al Nassr. Ficou ainda para o Vítor Gonçalves. Aqui está o Christian Ponde. Ainda não se decidiu por libertar. Agora sim, Pastor. Atrapalhou-se o Pastor com o Vítor Gonçalves. Foram chegar um com o outro. E agora era escusado. De facto, aqui, neste momento, que até leva um adepto a levar as mãos à cabeça. Faltam 20 minutos para os 90-2-1, resultado feito na primeira parte. É sempre assim porque estamos na pré-época e porque nas segundas partes dos jogos há muitas substituições. As equipas ficam mais descaracterizadas, o jogo também. Não que por vezes não aconteçam momentos aqui também de interesse. Ataca o Al Nassr, vamos ver se esse é um desses momentos. Oportunidade para o Al Nassr, tentou trabalhar da melhor forma ali para a finalização, o Sami Al Najai. Sami Al Najai faz muitos movimentos que na equipa do Cristiano, na Juve, o Aaron Ramsey fazia também, de inserção na grande área e finalização. De facto, nesse aspecto, o Sami Al Najai é forte. Há pouco vimos o Cristiano, ele decidiu a vitória de Portugal com a reviravolta, com dois gols nos minutos finais contra a Irlanda, neste estádio. Foi há dois anos, da qualificação para o Campeonato do Mundo. Este é um estádio onde o Cristiano gosta de estar. Cá está o banco do Al Nassr com o Luís Castro, ali bem ladeado também por dois compatriotas, os técnicos adjuntos Vítor Severino e João Brandão. Depois de excelentes trabalhos nos últimos tempos, por onde tem passado, Luís Castro, este transmontano de Vila Real, 61 anos de idade, agora a dar mais um passo, e um passo diferente na sua carreira. Corte a ser conseguido ainda por Bellumi. Cá está com a entrada do Bellumi. Com a entrada do Bellumi, percebeu-se esta versatilidade que o Rafael Barbosa pode dar, tanto a jogar mais por dentro como mais encostado a uma das faixas laterais. Madu, Abdullah Madu, depois vem ali também o Ali Alassane.
com outros dois jogadores de seleção saudita, o Ali Hassan e o agora capitão, o Madu. Tem aqui alguns internacionais que estiveram, como já fomos falando também na primeira parte, no último campeonato do mundo de futebol, realizado no Qatar. Pastor, passe direto para os pés de Vítor Gonçalves, olhou, cruzou, corta ainda o Abdullah Madu. Agora o capitão do Al Nassr. Esta bola era adiantada, a ver se ainda chegava ao Abdul Fattah Adam. Também é um jogador que esteve emprestado pelo Al Nassr e que agora regressa para a temporada 2023-2024. O avançado Abdul Fattah Adam, número 18. Foi um goleador na equipa do Pedro Emanuel, do Al Tawan, que foi terceira classificada e ganharam a taça. Depois teve problemas com lesões, não chegou a vingar no Al Nassr. Christian Pondo. Bem feita aqui a linha defensiva do Al Nassr, a colocar em posição irregular o Maxwell. Bem sincronizada a linha defensiva do Luís Castro. Mas isto, a linha defensiva pode estar sincronizada, mas se não houver pressão do meio campo e ataque do Al Nassr, o portador da bola do adversário vai ter a oportunidade para libertar a bola quando quer. E aí a linha defensiva dos sauditas ficaria vulnerável. Portanto, isto é um trabalho conjunto. No tempo certo, fazer as movimentações de pressão articulada. E por isso, no meio destas sessões físicas, já lá vamos. Até porque está o jogador do Al Nassr aqui a desmarcar-se com alguma possibilidade de êxito. Acontece mesmo o golo. O cruzamento a ser feito para a zona do segundo poste. E o golo do Al Nassr ao minuto 75 foi então o Khalid que acaba por marcar Al Ghanem. O Khalid Al Ghanem, depois daquela situação de ruptura criada ali pelo seu colega de equipa. Sim, há uma passividade da linha defensiva do Farense. Eu creio que estaria até fora de jogo, sem certeza. E é o jogador, eu estava a tentar porque na altura não tinha percebido, é o Saluli. É o Saluli que faz a assistência. Faz aquela desmarcação, depois a assistência para acontecer então este golo do Khalid Al Ghanem. O Pastor tem uma má colocação. Portanto, ele distancia-se muito do Arthur Jorge e é por aí que entra o Khalid Al Ghanem. O Pastor não se posicionou bem. Lateral direito 28 do Farense. E a partir daquele momento deixou o número 11 do Al Nassr em situação privilegiada para poder fazer o 3-1 à entrada para o último quarto de hora. Khalid Al Ghanem a marcar. A única questão é que eu fiquei com dúvidas na posição de fora de jogo do Saluli. Quando houve o passe para o Mohamed Saluli. Sim, eu penso que o passe foi do 4, do Fatil, passe longo. Christian Ponda. É muito forte o Madu. Acabou por não dar hipótese ao Maxwell, ao brasileiro, atacante do Farense, da equipa sub-23. Falávamos há pouco na questão do Luís Castro, que tem tentado melhorar todos os parâmetros da equipa. É que no meio destas sessões que são mais físicas, também com uma carga mais intensa a nível físico, mas também são explicativas, com várias interrupções nas sessões de treino do treinador para corrigir e esclarecer os jogadores. Ele, nas declarações que prestou à Sport TV antes do jogo frente ao Alverca na última segunda-feira, disse de facto que era importante nesta altura dar condição física aos jogadores, sobretudo isso, e depois, como ele tinha acabado de chegar, para começar a lidar com os jogadores, passar algumas ideias e algumas preocupações, sobretudo, já para começar a orientar os jogadores para estes primeiros ensaios, para estes primeiros jogos de pré-época que o Al Nassr realiza então em território português. Mas, sobretudo, enfatizando esses aspectos, o da condição física e o de começar a passar algumas das suas ideias para os atletas que agora orienta e algumas das preocupações até para, em jogo, nestes testes e nestes jogos treino, a equipa poder ter um comportamento adequado a esta fase, obviamente, preparatória ainda da competição oficial que depois vem mais à frente. É o pontapé livre lateral para o Al Nassr.
A Liga Saudita começa sensivelmente mais ou menos na altura em que arranca também a Liga Portuguesa de Futebol, a meio de agosto. Mas antes o Al Nassr tem competição para uma taça dos clubes campeões árabes. Clubes árabes. Exatamente. Jogam a 28 de julho contra o Al Shabab para a fase grupos da Taça do Rei Salman. Não é a Champions League da Ásia, não se trata ainda dessa competição, mas é uma taça que envolve os clubes árabes. É um dos 5 troféus que o Al Nassr vai ter em discussão. É precisamente essa Taça Rei Salman, não confundir com a Taça Rei Saudita. É a Arab Club Champions Cup. E portanto serão aí os primeiros jogos, digamos oficiais, do Al Nassr de Luís Castro, ainda antes de começar a nova época ao nível do campeonato, ao nível da Liga Saudita de Futebol. Relembrando que no Tour no Japão já vão estrear os novos equipamentos. Agora não conseguiu dominar o Vítor Gonçalves. Com a nova marca que vai patrocinar o Al Nassr. Que é a mesma marca do Cristiano Ronaldo. Abdullah Amadou. Vai entrar o Diogo Paulo, centrocampista do Farense. Aqui mais um dos jovens, trazidos também para esta partida por José Mota. Enquanto o plantel, digamos aquele que vai ser o plantel principal do Farense, não fica devidamente consolidado, para além das renovações dos jogadores que já estavam nos quadros e que interessam para o Farense continuar a tê-los à disposição agora na Primeira Liga, para além das 5 contratações, ainda falta chegar mais gente. Luís Castro agora, a evidência do banco do Al Nassr, deve ser o aplauso da bancada também. Grande domínio do Luís Castro. E arrancar ali os serviços dos seus colegas da equipa técnica e também de alguns dos jogadores. Sai o Muscat, não é? O Zac Muscat. Então o Seruca passa para a central. Olha aí então. Espetáculo. Parou. Ali de sola. E vai-se embora. Bola a saltitar ali bastante naquela zona do relvado. Vamos ver se alguém consegue colocar mais renta à relva, definir melhor o jogo aqui nesta fase também mais confusa. Passava, já ia passar, não sei se vai dar falta. Eu ia dizer, não sei se o árbitro ia apitar. Apitou mesmo a falta, foi conquistada pelo Khalid Al-Ghanam. É muito bom jogador, tanto este como o Garib. E é uma das posições do Al Nassr onde eu acho que não é preciso reforços internacionais, estrangeiros. É a posição de extremo esquerdo. Estes dois dão muito boa conta do recado. Mas tu achas também que é essencial um reforço, e não é por acaso que se tem falado de um jogador com as características do Otávio, do Futebol Clube do Porto, e se bem ouvi também os teus comentários na transmissão na segunda-feira, quando estavas com o Rui Pedro Rocha no jogo entre o Al Nassr e o Alverca, é de facto ter ali um médio de dimensão mundial, mais um médio, a equipa do Al Nassr. Claro. Já viste o meio-campo do Al Hilal? O meio-campo do Al Ittihad, que se perspectiva. Mas com a chegada do Brozovic ainda é curto, precisa de pelo menos mais um jogador, tipo Otávio, mas possa vir a ser outro, mas que, de facto, com desse calibre, não é? Para dar mais, para capacitar mais esta equipa para ser efetivamente uma séria candidata ao título na Liga Saudita, porque a concorrência vai apertar, e por aquilo que estão a ser os reforços para os principais clubes, desde logo o Al Hilal agora de Jorge Jesus, treinado por Jorge Jesus, e o atual campeão, o Al Ittihad de Nuno Espírito Santo, não vai ser fácil para o Al Nassr, mesmo tendo Cristiano. Claro, o Al Hilal só agora tem o Sérgio Milinkovic-Savic e o Ruben Neves. Só esses dois. E o meio-campo deles já era bom. Embora tenham perdido o Coelhar e o Otaif. Mas o foi para o Al Ittihad. O Al Ittihad. Que ainda quer o Fabinho. E que tem lá na frente o Benzema também. Foi buscar o Benzema. E o Jota. Mas falando só do meio-campo, onde eu acho que está aqui, se calhar, alguma insuficiência no Al Nassr é a posição de segundo médio. Sem dúvida que o Brozovic vai acrescentar muito mais dinâmica e qualidade do que o Luís Gustavo. Aí é um upgrade notório para o Al Nassr, com o Brozovic. Mas, para além disso, acho que o médio de transporte, o chamado segundo médio, pode
dar mais andamento à equipa. Bom passo para o Rafael Barbosa, mas lá está aqui o Abdullah Madu, não dá na mínima hipótese. Em muitas destas incursões que o Farense vai ensaiando e que ainda abrem ali uma janela de oportunidade, como se costuma dizer, de poder resultar em algo, aparece a cortar o central número 3 da equipa do Al Nassr, o Madu. O homem da braçadeira laranja, a braçadeira de capitão. Pastor, cruzamento e quem corta? Adivinha quem foi? Outra vez o Madu, Abdullah Madu. Ali manda ele, não dá hipótese. Seja pelo ar, seja pelo chão, antecipação aos jogadores, um bom posicionamento. Grande central este do Al Nassr. E tecnicamente não é nada mal. Ele desenvencilha-se muito bem com a bola controlada. Contra o Alverca até se notou mais do que aqui. Pontapé de canto para o Farense, aqui o corte, mas a bola ficou ainda para a tentativa de cabeceamento de Christian Ponde. Agora foi puxado o jogador do Farense, é livre para a equipa portuguesa. Falta ganha pelo avançado Maxwell. Vamos ver se aqui o Farense tira partido da estatura do Seruca, levantando a bola eventualmente para a marca do penalti, ao segundo posto. Oitenta e quatro minutos, 3 para o Al Nassr e 1 para o Farense, é o resultado. Um golo nesta segunda parte. Concentração de Christian para bater este pontapé livre. Christian Ponde é o remate que é logo defletido pelaquela mini barreira de dois homens. Depois em queda ainda tenta ali o jogador do Farense também atirar à baliza defendida por Walid. Mas ali a barreira tinha que abrir para a linha surpreender o guarda-redes. O Chris Maxwell tentou ainda o remate. A barreira não se desmanchou. Em rotação, em queda, o 90 do ataque do Farense. Agora, para além do Otávio, que tem sido um dos nomes associados ao Al Nassr, também o Seko Fofaná, mas é sempre do lance. Vice-campeão francês. E, portanto, nessa base... Há sempre um interesse acrescido de alguém que faça a posição de segundo médio centro, que acho que é isso que mais importa ao Al Nassr. Ou seja, neste jogo quem começou nessa posição foi o Majid Al-Sulayem. Porque o Brozovic vai fazer a função que foi do Al-Kaibari neste jogo. Penso eu, médio centro direito, que recuo mais para construir perto dos centrais. Porque é difícil pensar no meio campo 1 mais 2 no Al Nassr, tendo o Talisca na equipa. O Talisca gosta de jogar à frente dos outros dois médios, se me faço entender. Novamente a equipa do Farense, Talius colocou naquela bola, depois a participação ainda de Balumi. Ou seja, o Talisca gosta de jogar num triângulo clássico, o Brozovic por norma prefere a inversão do triângulo. Portanto, os dois jogadores preferem funções ligeiramente diferentes. Claro que o Talisca joga mais adiantado ao Brozovic, mas vamos ver como é que o Luís Castro também conjuga essas questões. Aí vem o Al Nassr. Agora já travou a equipa de Luís Castro. Toque ali de Mukhtar. Recebe novamente Mukhtar Ali. Coordena o jogo da equipa. Deixa para Madu. Agora vem cá atrás mais também o Sami Al-Najai. Al-Fatil hesita, tem pela frente o Rafael Barbosa. Estamos a caminhar para o minuto 90. Se o Al Nassr na próxima semana vai aqui jogar frente ao Celta de Vigo e frente ao Benfica, o Farense na próxima semana tem jogo de preparação frente ao Sporting. Quarta-feira, Farense-Sporting. Aqui um grande teste mais também para ainda esta fase da pré-temporada da equipa do José Mota. Mas, por exemplo, é aqui que tu notas alguma insuficiência nas opções da zona média do Al Nassr. O Ali Hassan ou mesmo o Al-Kaibari não têm a mesma qualidade para pôr a bola no chão e na distribuição de jogo. O Farense com o cruzamento não deu para Christian Ponde apanhar a bola no interior da área. Apanha mais à direita o Pastor. Não calibrou ali também o passe para o Christian Ponde. Arrancada, desmarcação pelo lado esquerdo do ataque do Farense há pouco foi do Argelino Belumi.
Pastor. Badu. Despacha a equipa saudita. Mesmo o Majid Al-Sulayem, que começou a titular, ele tem bom toque de bola, mas depois falta-lhe alguma energia para corresponder noutros parâmetros, como a pressão no adversário. E por isso é que eu acho que o Al-Nassr precisa de um estrangeiro para a posição de segundo médio, para aumentar a categoria. Centro de Vítor Gonçalves, cabeceamento por cima, mas grande chance de golo para o Farense. Podia ter aqui reduzido para 3-2 o avançado brasileiro Maxwell. Saltou mais alto que o adversário, chamou pelo Vítor, ouviu-se aqui chamar pelo nome de Vítor Gonçalves. Saltou mais alto que o adversário, mas já em desequilíbrio, e o cabeceamento acabou por sair um pouco por cima da baliza defendida. O cruzamento é muito bom. E reparávamos nesta imagem que o Faltil estava a olhar para o Madu, porque o Madu estava mais afundado e colocou em posição de regular o ponta-lança. Esta bola na cabeça do Pedro Henrique ou do Lucão, se calhar estava na baliza. Saíram do ataque do Farense relativamente à época passada, e os jogadores com golo também. O Pedro Henrique tinha marcado até nas últimas épocas também, sempre um número razoável de golos pela equipa do Farense. Foi apanhado pelas câmaras, não sei se sabe. E repara no Lucão. O Lucão marcou 7 golos como suplente, que é um registro muito bom. Mesmo que o Pedro Henrique até estivesse à frente do Lucão na hierarquia, mas o Lucão também faturava. Pedro Henrique, se bem me lembro, marcou 11 golos na última temporada. Ainda estão ali mais dois jogadores do Farense preparados para entrar, sendo que o jogo está quase terminado. O Miguel Bandarra e também o Tiago Madeira. O Tiago Madeira é aqui mais um dos jovens da equipa sub-23. Miguel Bandarra é um dos elementos do plantel principal. Bem feito. Fura a equipa do Al-Nassr. Depois era a bola a ser colocada para a entrada da área para o Sami Al-Najai. Não chegou lá, mas ainda insiste. O emblema saudita. Bom toque ali, curto cruzamento. Houve aquela interseção ainda feita. Agora a resposta do Farense. Vítor Gonçalves foi travado pela presença do Madu. E agora é travado de outra forma. Em falta. Maxwell ainda vai sair. Teve aquela chance de cabeça há pouco. Podia ter dado golo para o Farense. Aqui também entrar e a sair na equipa do Farense para poder aqui também ainda fazer maior número de substituições. José Mota. Rafael Barbosa saiu. Também entrou para o início da segunda parte e saiu. Estes dois elementos têm 4 minutos para jogar, porque entretanto atingimos o minuto 90 e 4 é o período de compensação, 4 minutos dado neste encontro pelo árbitro Ricardo Baixinho. Ele está agarrado à coxa, o Rafael Barbosa. O Bandarra vai jogar para aqui o lado direito do ataque. Pastor é o lateral direito e o Bandarra joga mais subido, como extremo direito. Aí está a vê-lo com a bola. Se o Bandarra, por norma, costuma ser lateral direito. Neste caso, a jogar com o médio ala direito, à frente do Pastor. Tentando ainda operacionalizar aqui este lado, que há pouco estava em ação. Agora tentava subir no terreno pelo flanco oposto, a equipa Algarvia, não resultou. No pouco falta para jogar, e na tentativa do Farense ainda poder criar perigo e poder chegar ao gol, teve aquela boa possibilidade há pouco na cabeça do Maxwell para reduzir para 3-2. Al-Fatil. Simulação de corpo do jogador do ataque do Al-Nassr. Coloca este passe muito bem colocado. Pode ser o golo e vai ser o 4-1. Tudo bem feito pela equipa saudita. Chega ainda ao 4-1. A assistência feita por Al-Najai. E depois com o Abdul Fattah Adam a marcar. O ponta de lança que foi titular frente ao Alverca e que hoje entrou apenas nesta segunda parte. Adam a fazer gol. E mais uma vez, o Al-Najai já tinha feito a assistência para o Talisca contra o Alverca. Mas o Sami Al-Najai de facto insere-se muito bem. E aqui excelente dinâmica de todos os jogadores do Al-Nassr. Eu acho que na segunda parte, com as múltiplas substituições, se notou mais a discrepância. E o Al-Nassr impôs mais facilmente a sua ordem.
mas é um dado muito interessante nesta pré-temporada do Al Nassr, que gente como o Khalid Al Ghanam, mesmo o Ali Mukhtar, o Abdul Fattah Adam e o Saluli correspondem bem. E por isso, se vierem a permanecer no plantel da época 23-24, acho que vão dar bons recursos ao Al Nassr, e estamos a falar de jogadores nacionais, jogadores sauditas, que é importante depois para poder reforçar outros pontos da equipa com estrangeiros de maior calibre, não é? Sim, porque as vagas, já aqui falámos, não são ilimitadas para os futebolistas estrangeiros e, portanto, há que ter aí também bastante critério. Tem que ser mesmo certeiras. Na seleção dos jogadores, para elevar, de facto, esta equipa do Al Nassr, que, por aquilo que vimos e vimos nas transmissões da Sport TV na última época, precisa de um incremento para poder, em 2023-2024, ser, de facto, um real candidato ao título, batendo-se de igual para igual com clubes que jogam como o Al Hilal e o Al Ittihad. Porque a época passada foi completamente disfuncional. A lesão grave do Ospina, tu querias a garantia que ele estivesse na baliza para dar a garantia que ele iria dar, não é? O Luís Gustavo era estrangeiro, mas não estava a dar o rendimento que se esperava que ele desse. O Rudi Garcia não terminou a época também, o técnico francês. Mas o Luís Gustavo, tu quando queres um médio centro estrangeiro é para ele assegurar uma qualidade indiscutível. O Luís Gustavo não estava a dar essa qualidade. Não tinha dinamismo suficiente. Jogava muito lento. Centro de Vítor Gonçalves tem proporcionado aqui algumas chances a partir de cruzamentos feitos da direita do ataque do Farense, o médio Vítor Gonçalves. Pois, Piti Martínez também lesão no joelho, grave. O Macharipov não tinha dimensão suficiente e ocupava uma vaga de estrangeiro. Um dos melhores era o Abubakar, foi para a Turquia, marcou imensos golos no Beşiktaş, mas não era compatível numa equipa que também tinha Cristiano e Talisca. Entretanto, saiu o francês Rudi Garcia, ficou o interino o croata Dinko Jelicic a assegurar o final da temporada. E aqui avança o Al Nassr para poder fazer ainda o quinto golo. Não permite o guarda-redes Ricardo Velho. Ainda outra vez a equipa do Médio Oriente. Remate, grande golo! Grande golo, 5-1 para o Al Nassr neste remate do Saluli. E se ele tivesse a situação ingrata no jogo anterior, foi confortado por Luís Castro, porque foi substituído depois de ter entrado na segunda parte. Hoje aqui entrou no decorrer da segunda parte, fica até ao final do jogo e marca o golo que encerra as contas desta vitória. Então, não por 4-1, mas por 5-1. Do Al Nassr sobre o Farense. Vale a pena ver também este remate de pé esquerdo de Mohamed Saluli. É um golo fabuloso do Saluli. Já o livre-direto da lista tinha sido um ótimo golo, mas este aqui é cereja no topo do bolo. Ainda tem aquele sabor de bater na trave e entrar. Olha, ele está a ser levantado ao ar. Está a ser levantado ao ar pelos companheiros. Aqui este jovem, é muito jovem ainda, este jogador. Eu se bem vi, se a informação não está errada, tirada da internet, tem apenas 18 ali entre os 18 e os 19 anos de idade. E um sorriso que não engana. Depois de... Grande Saluli. Grande Saluli. Depois de fazer este excelente gol. Lá está, numa segunda parte, como são quase todas nestes jogos pré-temporada, mais incaracterística. Acabamos aqui por ter depois alguns... momentos de destaque como este último. Porque esta posição de extremo direito do Al Nassr já estava enriquecida na época passada com o Marran e também com o Yaya, que foi o titular de hoje. Agora, aparecendo alguém como o Saluli, eu acho que dá sempre, pelo menos, garantias relativas ao Luís Castro, que a posição fica bem ocupada. Agora, eu acho que, se é verdade que o rumor que hoje se falava do Moussa Diaby